Pessoal, eu tô aqui nessa nova cidade, mano. Eu tô aqui com a minha casa nova e eu tô com muita vontade de comprar um carro, galera. Exatamente, mano. Eu amanheci com essa vontade e falei, eu quero comprar um carro. E hoje eu vou fazer isso aqui com vocês, galera. Hoje a gente vai lá na concessionária comprar um carro novo, porque olha só a minha nova casa, pessoal. Mano, muito bonita. Eu vou fazer um tour pra vocês aqui. Não tá 100% mobiliada, pera aí, deixa eu abrir minha casinha. Olha só. Tem uma TVzinha assim que eu posso mudar, né? Porque ela tá um pouquinho velha. Essa daqui é uma TV muito antiga. É, esse sofá também não é nada muito bonito, muito agradável. Aqui minha cozinha, que... Bom, eu acabei de perceber que a minha cozinha ainda não tem fogão. Cadê meu fogão, mano? Eu não vou conseguir fazer comida, pessoal. Acabei de perceber isso. Aqui nós temos o meu banheiro. Beleza? Olha só o meu banheiro, galera. Minha privadinha, meu banheirinho, tá ligado? Pra tomar um banho. Tá maluco? Eita, tem que dar descarga. Pronto, dei descarga. Agora é o seguinte. Meu Deus, que quarto é esse, mano? Que assustador. Mano, galera, eu não vou entrar aqui de jeito nenhum. De forma nenhuma eu vou entrar aqui, galera. Acabei de ficar com muito medo. Bom, aqui é minha garagem, é onde eu vou colocar meu carro, né? Quando a gente comprar ele, olha que garagem gigante. Cabe uns 10 carros aqui, mano. E aqui eu tenho o meu quarto, que ainda não tem nada, galera. Não tem absolutamente nada no meu quarto. Bom, vocês viram. E rapaziada, se vocês querem que eu explore o porão, essa parte de baixo aí, que eu fiquei com muito medo de verdade, deixem aí nos comentários, mano, porque eu fiquei realmente com muito medo. Mas agora nós vamos fazer o seguinte. A gente vai comprar o nosso novo carro, né, pessoal? E olha, me digam aí o que vocês acharam da minha nova casa, se vocês gostaram, porque eu achei ela muito, muito bonita. Demorou, galera? Então olha só, a minha cidade é essa daqui, a nova cidade que eu tô morando. E olha só o carro do meu sonho aqui, galera. É mais ou menos assim, não é bem esse daqui não, mas é bem parecido com esse, galera. Realmente bem parecido, mano. Então vamos que vamos. Porque agora eu tenho que ir lá na concessionária pra gente poder comprar nosso novo carro. Bom, pessoal, aqui, ó. Essa daqui é a concessionária, mano. Olha o carro ali que eu quero, galera. Que carro lindo, mano. Meu Deus. Só que antes da gente ter o nosso carro, nós precisamos de dinheiro, né, galera? Então, eu vou ter que dar uma passada lá no banco pra gente poder tirar um dinheiro. Agora, eu acho que o banco fica aqui, pessoal. Olha só. Não, é do lado de cá. Aqui, ó. É aqui que fica o banco. Olha só. Vamos entrar aqui, galera. Pera aí, deixa eu abrir a porta, beleza. E vamos tirar um dinheiro, mano. Vamos lá, coloquei a minha senha. E agora sim, mano, pronto, tirei. E agora a gente vai lá na concessionária, pessoal. Vamos que vamos lá na concessionária pra gente poder pegar o nosso carro, mano. Eu tô muito feliz. Caraca, galera, eu queria muito esse carro faz muito, muito tempo mesmo. Então vamos ali, pera aí, que eu tenho que subir aqui. Aqui ainda tô meio perdido na cidade, porque eu sou novo, tá, galera? Então é normal a gente ficar meio perdido e tudo mais. Só que vamos aqui, olha só, tô chegando, mano. Caraca, o carro tá ali me esperando, galera. E aqui também do lado de fora tem alguns carros. Eu não sei se tá à venda ou se é de alguém. Olha que carro bonito, mano. Caraca, que carrão, mano. Beleza, deixa eu abrir aqui. Opa, bom dia, senhor, tudo bom? Opa, tudo bem, cara? Como você tá? Eu tô muito bem. É, então, eu tô querendo comprar aquele carro ali. O quê? Como é que é? Você tá querendo comprar aquele carro? É, sim, eu tô querendo comprar aquela ali. Nossa, ele é edição limitada. Você vai se dar muito bem, meu jovem. Ai, que legal. Eu tô querendo muito esse carro aqui. Faz muito tempo que eu tô olhando pra ele, sabia? Ah, entendi. Que bom, então. É seu dia de sorte. Porque várias pessoas já passaram por aqui, hein? Ah, entendi. É, e quanto que ele custa? Quanto que ele custa? US$ 1 bilhão. O quê? US$ 1 bilhão? Ah, eu vou ter que parcelar esse carro. O quê? Você vai ter que parcelar? Ai, tudo bem, eu aceito. Bom, você pode pagar ele aqui comigo mesmo. Ai, tudo bem. É, então eu vou passar aqui agora. Pera aí, ó. Pera aí que eu vou passar no Pix, pode ser? Ah, pode ser. Deixa eu pegar meu celular aqui então, pera aí. Pronto. Deixa eu ver aqui. Deixa eu pegar o Pix. É, então, eu acho que temos um problema. Qual o problema? É, meio que o Pix não tá instalado aqui no meu celular. Mas, olha, eu prometo que eu vou te pagar, beleza? Ai, tudo bem, então. Me passe o seu número.
Tá, bom, anota aí, é 94, 97, 57, 99. Pronto, anotei aqui, eu vou te cobrar, hein, rapaz. Não, pode cobrar, eu vou te pagar, é só porque, né, realmente fica meio complicado agora. Não, tudo bem, pode levar o carro então. Ai, tá bom, eu vou levar ele, ai, meu carrinho vem comigo, mano. Caraca, olha isso, eu já tava muito tempo querendo esse carro e finalmente eu consegui, mas, pera. Por onde eu vou sair agora, hein? É, senhor, por onde que eu saio? Ah, pode sair pela porta mesmo. Tá bom, eu vou tentar. Vamos ver se eu consigo. Pera aí, vamos lá. Pronto, consegui. Beleza, valeu, senhor. Nossa, mano, olha o carro que eu consegui, velho. Caraca, mano. Nossa, agora é, mano, que isso, velho. Agora acabou. Meu Deus. Meu Deus do céu. Tá, eu já vi que ele é meio difícil de dirigir. Eu tenho que tomar cuidado com ele. Só que agora eu vou voltar lá pra minha casa e eu vou, mano, pô, testar meu carro novo aqui. Vamos que vamos, galera. Olha isso, mano. Meu Deus. Meu Deus. Ai, nossa. Pera, eu acho que eu tenho... Meu Deus, o carro tá perdendo o controle. Eu tenho que tomar mais cuidado. Eu tenho que tomar mais cuidado. Porque, nossa, mano. Meu Deus. Meu Deus. Eu não sei dirigir. Isso que dá dirigir sem carteira. Mas ok. Beleza, olha só, eu vou dar uma paradinha aqui, bem tranquila nesse bar aqui. Vamos lá, eu vou deixar o carro estacionado assim mesmo, não tô nem aí. Opa, tudo bom? Ué, cadê todo mundo? Parece que tá até muito vazio, né? Pensei que tinha mais gente por aqui, mas eu acho que não tem ninguém. Bom, tudo bem, será que tá tendo alguma coisa? Deixa eu até dar uma olhada aqui no meu celular, vamos ver. Se tá tendo alguma coisa aqui. Eu vou olhar aqui nas mensagens. Não tem nenhuma mensagem. Aparentemente não tá tendo nada demais. Eu não sei por que, que não tem ninguém aqui. Bom, tudo bem. Como não tem ninguém aqui, eu acho que eu vou embora, né? Fazer o quê? Vai ter uma... Mano, tem uma moça ali com uma arma na mão. Oi, moça, tudo bem? Olá, garoto. Não chegue muito perto. Mas, bom, tá, tudo bem. Mas por que, que você tá com uma arma na mão? E o que aconteceu? Ah, bom, estamos tendo um problema, garoto. Que problema? E você me conhece? Bom, eu já ouvi falar de você, mas eu vi que você tinha entrado aqui no bar. É melhor você tomar cuidado. Como assim? Bom, tá tendo um tal de Skibidi Toilet por aí na cidade que está começando a invadir a nossa cidade e nós temos que nos proteger. O quê? Skibidi Toilet? Mano, você tá falando sério? Sim, é melhor você tomar cuidado, porque senão pode dar muito ruim pra gente. Ah, entendi. Então você acha melhor a gente sair enquanto tem tempo? Exatamente. Você tem que tomar cuidado que eles estão começando a invadir tudo. Ai, meu Deus. Moça, acho que nós temos um problema. Do que você tá falando? Tem um Skibidi ali atrás de você. O quê? Corre! Ai, meu Deus, cadê meu carro? Ai, eu perdi meu carro, moça, você viu meu carro? Pera, o meu carro tá ali! Ai, logo perto do Skibidi, o que, que eu vou fazer? Você tem que pegar ele e fugir, vai logo! Ai, tá bom, ai, vai, vai, ai, meu Deus, ele tá cantando Skibidi, não sei o que, ai, eu tenho que ir embora, meu Deus! Meu Deus, ai, meu carro, ele é muito ruim pra dirigir, mano! Tá, calma. Realmente tá tendo uma invasão de Skibidi aqui na minha cidade. Ah, eu não acredito nisso, mano. É só eu mudar pra cidade que acontece essas coisas de maluco, velho. Eu vou chegar lá na minha casa, porque lá na minha casa não deve ter nada, mano. Não é possível também, né? Meu Deus, tá. Tô chegando aqui na minha casa. Bom, pelo menos aqui na minha casa acho que não vai ter problema nenhum de Skibidi. O quê? Como? Pera, eu tô vendo certo? Tá uma invasão de Skibidi aqui na minha rua. Ai, eu não acredito nisso. Meu Deus, e agora o que, que eu vou fazer? Como que eu vou passar pra minha casa? Calma, eu vou ter que fazer uma coisa. Eu vou ter que correr. Ai, faz o drift. Ai, meu Deus, nossa, eu preciso sair. Vai logo. Ai, calma, pronto. Calma que eu tô conseguindo. Cheguei. Ai, deixa eu ligar a luz aqui que tá tudo escuro. Pronto, agora sim. Ai, meu Deus do céu. Tá. Eu nem vou conseguir colocar o carro na garagem agora. Mas olha o tanto de Skibidi que tem lá fora. Que é isso, mano? Que tá acontecendo? Olha só. Olha o tanto. Ai, é uma invasão de Skibidi. Eu tô ficando maluco mesmo.
Tem alguma coisa acontecendo aqui, nessa cidade, olha isso, olha o tanto. Meu Deus, eu tenho sorte que eles ainda não quiseram atacar. Mas, mano, é muito, muito esquibre mesmo. Que isso? Galera, o que, que vocês acham que eu posso fazer, mano? Logo na minha cidade começou uma invasão de esquibre. Pera, o que isso? Eles começaram a cantar. Ah, eu tô ficando com medo. Eu tô com medo, mano. Pera, eu vou ter que fazer uma coisa, não vai ter como. Toma! Ai, ué, o que que tá acontecendo? Eles não estão sentindo nada, eles não estão sentindo nada, mano. E agora? Pera, eles estão vindo atrás de mim, que isso? Ai, mano, eu não consigo atacar eles. Ai, mano, eles estão me perseguindo. O que, que eu vou fazer? Eu tenho que ir, eu tenho que ir. Vai, bora, mano, eu vou conseguir. Não, ai, que isso? Pera, o que, que é isso? Eu virei um Skibri Toilet também. Ai, o que que é isso? Eu não acredito nisso. O que que aconteceu comigo? Pera, o que? Ah, não. A mulher que eu tinha falado antes. Vai embora. Foge daí. Não, não tenta me atacar. Eu vou... Não. Ai, eu não acredito nisso. Eu não acredito. Eu derrotei ela. Ai, eu virei um Skibri Toilet. E agora, pessoal, o que eu vou fazer? Eu preciso que você deixe o seu like pra eu conseguir virar humano de novo.